a rua que foi recém-asfaltada. Esses cabos, na ocasião em que isso aconteceu, poderiam ter sido enterrados. O asfalto sobre o asfalto vai criando uma situação como essa, um autêntico buraco, obra incompleta. Ficou muito bonito, mas, como sempre, uma obra de engenharia incompleta. O senso de urbanização ainda não conquistou a vontade dos planejadores e dos administradores da cidade, das concessionárias e do povo.